Queria agradecer em relação ao último vídeo. Eu fiquei surpreso com a quantidade de pessoas que comentou o vídeo e que participou e que gostou desse novo formato. Provavelmente eu devo fazer mais. Queria saber de vocês aí também o que vocês estão achando. Então, por favor, sempre comente. Isso ajuda muito. Estou extremamente atrasado. O metrô tá parado. Merda. Vou reagir pra São Silvão.